Olá, sou Mafalda Patrício, sou influencer e content creator e estamos em minha casa em Lisboa. Olá, sou Diogo Appleton, sou surfista e faço pranchas de surf. Eu nasci em Lisboa e sempre vivi em Lisboa a vida inteira com os meus pais e com os meus irmãos e a vida aqui realmente é inigualável. Não existe a vida que nós temos em Lisboa noutro sítio do mundo. Começou tudo muito natural. Eu, no princípio, fazia como todas as pessoas normais fazem com o Instagram e tirava fotografias com as minhas amigas. De repente comecei a receber seguidores. Tinha pessoas interessadas no meu perfil. De repente começaram a aparecer as marcas que na altura ofereciam roupas para nós publicarmos. E de repente aquilo tornou-se num trabalho. Então, aquilo que eu gosto mais no meu trabalho é o horário livre que nós temos. Ou seja, nós não trabalhamos das 9 às 7, nós é que gerimos o nosso tempo. E a verdade é que, hoje em dia, tudo aquilo que eu faço é o meu trabalho. Eu estou de férias e estou a trabalhar. Eu estou em casa, estou a trabalhar. Tudo aquilo que eu faço, estou a pensar no meu trabalho, porque temos que estar 24 horas por dia a publicar, não podemos desaparecer só porque nos apetece durante não sei quanto tempo. Mas eu adoro aquilo que faço e acho que tenho muita sorte. Eu acho que, muito honestamente, só comecei a dar mais valor ao nosso país quando comecei a viajar e, realmente, sempre que estava fora tinha imensas saudades de Portugal e tem um potencial gigante, mas principalmente para a minha, do surf. Temos ondas incríveis e, realmente, a comida também é incrível, o tempo é incomparável. Nós conhecemos no Lux, que é uma discoteca em Lisboa. Estivemos separados durante muito tempo e depois houve um festival que, por acaso, acabámos a ficar a acampar no mesmo sítio. Eu já achava graça a Diogo, ele mais ou menos. E depois houve um dia que finalmente conseguimos encontrar-nos e desde aí que ficámos juntos. Ir ao rio passear, aqui ao pé acabamos por ir mais vezes. Brunch. E ir à Mercedes. Ah, a subida não é assim tão interessante, se calhar. Então, nós agora gerimos a vida com o nosso bebé de uma maneira um bocado diferente de quando não o tínhamos, não é? Mais liberdade. Tínhamos mais liberdade e conseguimos fazer tudo aquilo que nos apetecia, mais gerir o nosso trabalho, não é? E gerir isso, ter que tirar fotografias, é muito o Diogo que acaba por me ajudar. Durante o meu dia tento adaptar para o meu trabalho e conseguir enquadrar as coisas do trabalho naquilo que eu tenho para fazer. Eu tento apoiar a Mafalda naquilo que consigo e isso, os outfits de cheques, é uma maneira de apoiar e de fazer a Mafalda crescer. Vou continuar a fazer. Então, eu acho que nós estivemos à procura de casa para aí um ano e meio. Eu estava sempre a ver apartamentos, entretanto fiquei à espera do bebé e nós tínhamos que sair da outra casa porque era o quinto andar sem elevador. E por acaso tivemos a sorte deste apartamento aparecer. E isto tudo aconteceu em novembro. Meio de dezembro o bebé podia nascer a qualquer momento. Nós mudámos-nos para aqui e o bebé nasceu 2 dias a seguir. Eu acho que o que se passa é, realmente, eu não tenho... Quer dizer, eu acho que no fundo eu dou a minha opinião. Eu mostro sempre. Preferes isto ou isto? Ele, não, mas eu não gosto disto. Ok, agora não há nada a fazer, já está escolhido. Compro as coisas na mesma e depois aparecem e eu digo, ah, uau, isto é giríssimo. Sim, a Mafalda tem mais visão do que eu. E hoje em dia confio 100% e já nem sequer tenho dúvidas de quando a Mafalda escolhe as coisas. Comprei estas flores na florista aqui ao pé de casa. Tento sempre ter flores cá em casa. Assim, ao pé destas. Eu acabo por passar para a decoração da minha casa aquilo que é muito o meu estilo. A maneira como eu gosto de me vestir acaba por se ver na decoração desta casa. Tanto que
tem espaços com muita cor. Tanto que nós decidimos pintar a casa com cores diferentes em todas as divisões para termos ambientes diferentes em cada sítio. Muitas coisas vieram da outra casa. E por todas as coisas que vou vendo e que vou, sei lá, revistas de decoração, até o próprio Instagram, não é? Nós passamos a vida a ser inspirados todos os dias por novas fotografias e novos apartamentos. E acabo por tentar pôr as coisas que eu vejo na minha casa e fiz logo um jogo mental de isto aqui pode ficar aqui ou isto aqui pode ficar aqui e fui conseguindo fazer. Nós na outra casa tínhamos só este verde e um cinzento, que era mais pequeno do que o Lana. Eu adoro estar a ver séries e filmes com o Diogo no mesmo sofá e enervava-me porque eu estava sempre no sofá cinzento e o Diogo estava sempre no verde. E então o meu primeiro objetivo era vamos ter um sofá onde vamos conseguir estar os dois. E este sofá é incrível para ver filmes. Eu penso no espaço, na minha cabeça idealizo certas coisas que já vi, o sofá, eu sabia que queria um sofá branco para a minha próxima casa e sabia que a SPIN tinha um sofá branco. Live Beautiful, a minha família, o meu trabalho, poder trabalhar, acho que isso é dá-nos imensa alegria se gostarmos daquilo que fazemos, ter uma família que nos apoia naquilo que nós fazemos, ter tempo para estar com os meus amigos, o meu filho agora, que ainda nos estamos a adaptar a todo este novo membro na família, mas que só nos traz alegrias, por mais difícil que seja às vezes tratar de um bebê. Acho que é ter uma vida preenchida.